todo ano você tem que vir pelo menos uma noite na quermesse da Gota de Leite, que é uma quermesse tradicional, faz parte da história da cidade, uma entidade que faz um trabalho lindo. O presidente Guilherme Barbarise, mais um ano aqui com essa festa, né? Que contribui demais para a manutenção do trabalho que vocês realizam. Ah, com certeza. Uma vez é pouco. Eu vou corrigir o João aqui. Venham mais vezes. Quanto mais vocês vierem, mais vocês vão ajudar com a Gota de Leite e essa festa que é muito importante para a gente. Haja visto que há anos que é feita, são 2 meses que nós fazemos aqui todo final de semana. E é uma festa que começou agora dia 29 de abril e vai até julho, é isso? 3 de julho, primeiro final de semana de julho. E olha, e aqui no grande, no ginásio, no salão aqui da Gota de Leite, onde tem, vocês mantêm o restaurante, que é delicioso, coisas maravilhosas, tem shows quase que todas as noites, né? Tem toda uma programação, inclusive dia 2 de julho lá no final, mas vocês podem vir antes, entre todos os grupos que se apresentam, cantores, artistas, Murilo Lima, que é imperdível, que sempre está aqui também colaborando. Parceiro, parceiro, há muito tempo que ele faz parte, vem, nos ajuda. Olha, mas é muito divertido, é um lugar que reúne entretenimento, gastronomia e o melhor de tudo, ajudar as pessoas, a entidade que faz um trabalho que vocês mantêm hoje aqui, quantas crianças? 396 crianças, exatamente, são 246 período integral e mais 150 meio período. Exatamente. São crianças aí carentes, sem condições de... Os pais precisam trabalhar, elas ficam aqui o dia inteiro e tem toda assistência. Com certeza. São bem alimentadas, são bem educadas. E nós temos também assistência odontológica, que nós temos um dentista voluntário, que é o Zizi Passarelli, vem sempre aqui, dá uma geral no dentro das crianças, é um ótimo voluntário, como todos os outros voluntários que vão ajudando a tocar a Gota de Leite no dia a dia. E esse evento são 200 voluntários, no mínimo, por final de semana, porque sem eles nós não fazemos quermesse, não. Aliás, um pedido aqui, os clubes de servir, eu sei que o Rotary Montserrat, que eu faço parte, reserva um dia ou mais de um dia, todos os companheiros vêm para cá e ajudam voluntariamente. Vamos sugerir aí os outros clubes de servir também que venham, né? Para se revezar em função do trabalho, que são 2 meses, é muito trabalho, né? Com certeza, porque precisa de todo mundo que puder vir. Porque tem gente que vem todos os dias e acaba cansando também. E quanto mais gente vier, mais ajuda nós temos. Facilita o trabalho, porque tem noite aqui de atender muita gente mesmo. Exatamente. Olha, Guilherme Barbarise, parabéns aí pelo trabalho que você faz. Ele consegue arregimentar muitos amigos aí, sócios, né, da Gota de Leite, que são sócios contribuintes. Eles não recebem, eles pagam, contribuem com o que pode e dão o seu ainda vem tempo, aqui ajudar, né? De graça. Além de paga para vir ajudar, para trabalhar e manter a instituição. Porque não é fácil manter essa instituição. E além da Gota de Leite, também tem as outras entidades que estão com a gente. Sem dúvida. Gota de Leite abre as portas. Várias barracas. Até porque é difícil manter tudo isso sozinho, então tem várias barracas. Rede Sementeira. Rede Sementeira, que é o grupo das outras entidades. Tem a Vó Benedita, tem a Cantinho Alegre, é São Jorge, Poiese, Jesus das Crianças. Eu não vou lembrar de todas. Falo de todas, eu tento falar de todas, mas acabo me confundindo um pouco. Olha, venham todos, é um programa diferente, tradicional, festa junina, shows maravilhosos, comida, olha o cheirinho de vinho quente, que delícia. Vinho quente, quentão, pinhão. Pizza, pinhão, exatamente. Caldo verde, não vai se arrepender, se vier aqui vai comer bem, ó. Guilherme, parabéns, quermesse da Gota de Leite. Obrigado você por estar nos ajudando aí, como sempre. Obrigado. Imagina, obrigado. Nós estamos gravando aqui num domingo, dia das mães, né? Tivemos aí nosso almoço, dia das mães com a família, mas aí nossa equipe foi para um trabalho, eu falei, vamos passar na Gota de Leite e fazer a divulgação que nós fazemos aqui todos os anos, convocando todos vocês para essa festa muito bacana, que além de divertida, animada, ajuda muita gente, né? Além da Gota de Leite, a Vó Benedita é uma das entidades que tem um espaço aqui, aliás, uma barraca grande, com churrasco delicioso, coisas gostosas. E olha só quem está no fogão, na chapa. Tia Bete, hein? Como a senhora trabalha, hein? Bastante. Tudo pelas crianças. Aliás, antes de
qualquer coisa, parabéns pelo dia de hoje, porque você é mãe dos seus filhos biológicos e também dessas crianças todas que te amam, tem um carinho tão grande por elas, vocês não têm ideia. Muito bom isso, não? Obrigada, obrigada mesmo, Jota. Parabéns, você merece. Obrigada. E ali uma mãe que trabalha muito pelos seus filhos. Você fica aí na chapa noite inteira, todos os finais de semana, durante 2 meses? Isso. Sexta, sábado e domingo, né? A gente, desde o começo, até dia 3 de julho. Exatamente. Vai toda sexta, sábado e domingo. Bom, isso aqui é mais uma atividade dela, além das outras atividades, que para manter a casa, né? É uma despesa muito grande. É muito grande. O povo vai oferecendo e nós vamos aproveitando a oportunidade, né? Exatamente. Porque assim diminui também, porque, olha, é difícil, viu? A despesa é muito alta. Muito alta. Exatamente. Olha, eu conheço o trabalho que é realizado, vocês já viram aqui no programa, empresários, pequenos, médios, grandes empresários, por favor, colaborem de alguma forma. A Vó Benedita é essa que eu estou indicando para vocês, mas... se aproximem de entidades que façam um trabalho sério e ajudem, porque se a sociedade não se mobilizar, infelizmente o governo não dá conta de tudo. E a culpa, se existe algum culpado, é o sistema, né? Que infelizmente tem essa discrepância, tem pessoas aí com problemas. E acho que o mínimo que a gente pode fazer é colaborar, e você colabora demais e tem espaço aberto aqui para divulgar esse trabalho, viu? E eu só tenho a agradecer mais uma vez a oportunidade que você está me dando. Porque graças também ao seu programa e essa oportunidade, que também minimiza um pouco as nossas dificuldades, porque sempre vem um pouco mais de ajuda e a gente agradece por isso. Eu fico muito feliz quando a Beth fala assim, JB, a gente aparece no programa, você não tem ideia, sempre aparece 1, 2, 3 voluntários, sim, ou que ajudam em espécie, ou que ajudam de alguma outra forma. Isso contribui demais e nos dá força para dar continuidade ao trabalho, né? E é super importante, porque realmente as pessoas chegam e falam, olha, eu vim porque assisti através do programa do JB. Mas o convite é para vocês virem na Quermesse da Gota de Leite e prestigiar aqui a barraquinha da Vó Benedita, que tem um churrasco delicioso. Aliás, fala um pouquinho do cardápio, Tia Beth. Nós temos porção de calabresa, porção de contrafilé, tem porção de batatas fritas. Tem o contrafilé no pão, que é uma delícia, calabresa e tudo no capricho. Além do caldo verde também, quentão, vinho quente e o parque. Quem vem, fica à vontade, as crianças se divertem. Tem uma barraquinha também da Vó Benedita ali. Tem uma de jogos também, que tem, como você falou, a Gota de Leite, ela além de nos privilegiar, que nós estamos há mais de 10 anos e é uma entidade parceira, ela também privilegia outras entidades. Isso, eles não têm ideia de como eles nos ajudam, é, sabe? Então eu agradeço também a diretoria da Gota de Leite, o Guilherme, o Mar, todos eles. Eu aqui, através da Vó Benedita, eu gostaria de contemplar todas as entidades que estão participando aqui. Infelizmente não dá para falar com todas, né? Mas venham, participem, prestigiem. Parabéns pelo seu dia, você é uma mãezona, viu? Obrigada, gente. Pelo trabalho que você faz, você é linda. Eu faço o possível e eu faço porque realmente eu adoro as crianças, gosto. Parabéns. Obrigada. Olha, como eu falei, é um programa muito diferente. Você vir com a família, com a namorada, com as crianças. Os brinquedos aqui, ó, o bate-bate, argola, pula-pula, doces deliciosos, pizzaria da Gota de Leite. Também tem a lanchonete da Gota de Leite, várias barracas de brincadeiras. Enfim, olha, com certeza você vai adorar a família, as crianças, todo mundo vai se divertir. Quermesse da Gota de Leite 2011. This power, I never thought that I could feel this.
this free. I'm strong enough to climb the highest tower. And I'm fast enough to run across the sea. Ooh. And there's just no turning back. Oh, no. When your heart's under attack. Oh, no. Gonna give everything I have. Cause this is my destiny. Vocês viram aí a dica, né? Quermesse da Gota de Leite, nessa época do ano, é a primeira que acontece aqui na nossa região e muito divertida, para ir com a família, namorada, com os amigos, muito bacana. E falamos também com a tia Beth da Vó Benedita, que faz esse trabalho maravilhoso e é uma das entidades que tem seu espaço cedido também pela Gota de Leite, para conseguir arrecadar também algum dinheiro para a manutenção dos seus trabalhos. E aproveitando o gancho na casa da Vó Benedita, eu quero pôr imagens aí do aniversário da Dandara, que ela mora com seus irmãos na Vó Benedita, e quando comemorou seus 15 anos, não pôde fazer a festa, estava hospitalizada, hoje ela já está melhor e pôde comemorar no buffet Coisa de Criança, seu aniversário, foi muito divertido. Obrigado aí o pessoal do buffet, as pessoas que colaboraram, o DJ Breno, que inclusive toca de vez em quando lá na Vó Benedita para as crianças, isso é muito bacana. E outro programa também que as crianças fizeram, foi com a Juliana Góes na Capital Disco. A Juliana nesse dia era DJ convidada e ela também convidou aí as crianças para participar aí dessa tarde, dessa balada, dessa matinê. E elas adoraram. Vocês viram como é fácil proporcionar alegria para as crianças? Muito bacana, parabéns aí a Juliana, também o pessoal do Coisa de Criança. Enfim, parabéns à tia Beth da Vó Benedita.